Olá, meus fofos e minhas fofas do meu coração. Tudo bom com vocês, meninas? Hoje estou aqui, né, pra fazer... Gente, fogos. Natal fogos. Hoje estou aqui pra fazer uma slime, né? Como vocês podem ver. Eu acabei de comprar esse cola pra gravar vídeo pra vocês. Senão, né? Não presta. Eu vou usar essa cola aqui, como vocês podem ver, né? E eu vou fazer uma... Eu sei que não tá me pegando. Eu vou fazer uma slime referente ao Natal, né? E, gente, eu quero que vocês deixem o like, se inscrevem no canal, tá? A meta é 100 likes, vai. 100 likes para ajudar o nosso canal. E deixa eu arrumar vocês aqui pra vocês verem. Vou baixar aqui. Opa, tudo bom, Marisa? Gente, eu vou usar essa cola aqui, ó. Da PVA. PVA. Ela é muito boa. Recomendo. Usar tinta Bell. Foi R$4. Essa cola aí foi 9,50 centavos. Qual os preços, né? Sempre é bom. Ai, tudo bom, tá vivo? Essa água brincada aqui, eu não sei quantos foi. Mas deve ser uns 2. E o bicarbonato foi 3. Eu fiz assim, mas é 3. Gente, eu vou usar essa tinta, essa e essa. Essas 5. Ó. Marcelo, por que branco? Por quê? Por quê? Por quê? Gente, sabe por quê branco? Porque eu, quando eu vou fazer slime, eu coloco branco. E, gente, eu vou colocar vocês num lugar maior. Eu sei que tá bom assim, vai filmar só a minha barriga, né? Pra cima, pra... Gente, deixa eu ver se tá filmando. Eu vou colocar aqui em cima, que eu achei essa slime super boa. Gente, eu comprei uma slime que eu não sei qual marca, deixa eu ver. Não tem marca, que eu acabei de arrancar o papel, mas tudo bem. Ela é metálica, ela é muito boa. Olha a cor dela, tá focando? Ó. Ó, tá vendo? Ela é muito boa. Mas ela não faz esses negócios de slime, sabe? Só pra ficar... E solta muito peido. Ó. Tá, né? Vamos deixar aqui. Vamos tirar essa. Tá bem boa também. E eu vou fazer 2, porque eu vou fazer os enfeites, sabe? Da árvore. E vou fazer a árvore, entendeu? Ó. Tá caindo a coca. Então, parece que... Ó, não tô apertando. Tem uns fios, parece, de cabelo. Ó. Tá bom. Deixa só esse negócio aqui cair. É que eu esqueci de balançar ela. Aí, por isso. E ela é nova também, né? Aí, por isso que eu esqueci de balançar ela. Aí, por isso, né, gente? Sempre temos os nossos erros. Vou deixar aqui pra vocês conseguirem ver. E assim, né? Vou deixar aqui. Agora eu vou usar tinta branca. Agora eu vou mexer. Pode ser que
não dê certo, mas vai dar, porque eu já sei mexer com essa cola, entendeu, gente? Eu sei que tá um solzão ali, porque graças a Deus deu um sol. Aí, vou colocar tinta verde. E eu não vou deixar verdinho, não, eu vou deixar verdão. Vocês viram tanto que eu coloquei, gente? Ó, eu vou colocar vocês aqui de perto pra vocês verem. A nossa slime. Ó. Vou deixar vocês aqui, ó, por enquanto. Deixar essa tinta pra cá. Vocês vão pra cá. E aqui. Ó, gente, ficou meio fraco. Vou botar mais. Ó. Ó. Agora ficou verde. Com o verdinho. Nossa, na câmera tá parecendo um azul piscina. Um azul, sabe? Na câmera tá muito bonito. Mas agora aqui tá verde. Agora vamos ativar, né? Deixa eu mexer no bicarbonato com a água brincada. Gente, eu não sei se eu tô falando muito baixo. Porque eu não falo baixo. Tô aprendendo a falar baixo. Ó, ó, virando. Tá virando. Gente, eu vou botar vocês aqui em cima, né? Pra ficar maior. E... que eu vou ficar segurando. Calma aí. Essas tintas pra me ajudar. Tá pra me ajudar. Aqui, ó. Vou colocar mais. Que ainda não virou. E... gente, vai ser uma Natal. Gente, hoje eu acho que eu vou gravar, tá? Acho. Eu não sei. Porque hoje é ceia de Natal. E, gente, Feliz Natal pra vocês. E um ano novo também. Que esse ano de 2020 tudo mude, né? Ó. Gente, ó. Até já coisa na minha mão. Coisa mais, ó. Minha água brincada tá acabando. Vou comprar outra. Olha, gente, eu vou tentar fazer alguns vídeos sem ser de slime e tal, e tururu. Gente, eu vou abaixar aqui pra conversar com vocês, né? Não tenho muito a dizer, mas... eu sei que tá virando. Vou colocar mais. Porque ainda não virou. Coceira no nariz. Mas taca mesmo. Gente, ó. Quem não sabe, eu faço, sabe como? O meu Borax. Quem me pergunta, né? Não sei. Eu fiquei de ver qual é o meu Instagram. Esqueci, gente. No próximo vídeo. Que eu acho que eu vou gravar vídeo essa noite, né? Mas meia-noite, porque vai ser ceia, né? Então eu vou colocar aqui. Já.
Calma aí. Agora eu vou abrir pra vocês. Pronto. Você viu? Tudo mais para preparação. E eu acho que eu não devia ter tirado do pote. Tá muito grudento. Ó. Mas a água brincada vai ajudar. Começa de slime sempre assim, gente. Ó, uma dica que eu tenho que dar pra vocês. Se você tá vendo que a slime tá ficando, tá meio mole assim, não jogue fora como você está fazendo, né? Porque não joga fora, não desista. Só você mexer, colocar bórax. O ativador que você tá usando, tá? O meu, no caso, é a lubrificada para rodar com sódio. Gente, quem não sabe, o bicarbonato de sódio, ele é tóxico, né? Ele é ácido, ele queima, tá? Eu não recomendo a vocês tocar no pozinho, né? Deixa... E pra você fazer slime, você tem que ter um responsável junto, entendeu? Ó, tá bem verdão agora, né? Que abriu o sol. Aqui pra dentro de casa, no quarto. Ó. Nossa, minha bancadinha aqui de slime tá cheia. Agora tem mais uma. De Natal, de Natal. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell string, jingle bell string. I stand. Gente, no próximo vídeo, né? De hoje, talvez, não sei. Eu falo qual é o meu Instagram. Ó, gente, acabei. Só falta tirar aqui do pote, né? Uns pedaços. Que eu acho que vai amortecer o slime tanto que já tá mole. Mas tem que tirar. Mas já tá mole, gente. Calma aí que eu vou dar uma ativadinha nessa. Essa daqui, que aí quando for voltar pra cá. Você viu que esse ativador é super bom. Ó. Ó. Agora, já vou espalhar um bórexinho. Gente, ó, na mão, assim, ó, ela já feita o bórax, né? Ela não é tônico, ou tóxico. Não sei falar não, mas... Ó. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Na continuação desse vídeo, né? Eu vou fazer agora, né? Corre lá pra ver, tá? Assim que sair esse vídeo, vocês assistem. E assim que sair o outro, vocês assistem, gente. Já deixa o like, já se inscreve no canal. E já ative o sininho, ó. Ela tá super gostosa. Ó. Beijos, tchau! E um Feliz Natal pra vocês, gente. E Ano Novo também. Tchau!